Olá, meus amores, tudo bem? E aí, curtiram muito o dia de vocês ontem? Espero que sim. Vamos dar início à nossa aula de hoje? Vamos rezar nossa oração. Vamos rezar o que hoje? Um Pai Nosso, pode ser? Vamos lá, todos comigo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Então, quem sabe me dizer que dia é hoje? Hoje é quarta-feira, 12 do mês de. Em que mês nós estamos? No mês de agosto do ano 2020. Então, crianças, hoje temos aula de quê? Aula de linguagem. Vamos rever as letras minúsculas? Vamos lá? Então, meus amores, vamos rever aqui as letras minúsculas? Vamos lá? Letra E, O, C, D, A, F, I, B, U. Aí em casa vocês vão fazer dessa mesma forma. Vou misturar todas as letrinhas e identificar cada uma, tá bom? Então, crianças, na nossa aula de vida prática hoje, nós vamos fazer o quê? A mamãe vai providenciar vários frasquinhos para vocês que abrem de formas diferentes. E vocês vão abrir e fechar. Ó, essa garrafinha, ó, eu abro e fecho ela assim. Tem outra forma também de abrir, ó, girando. Vocês vão abrir e fechar. Tem aqui um hidratante. E abre girando também. Abrir e fechar. Tem outro hidratante que abre assim, ó. Vocês vão procurar vários frasquinhos aí, vão abrir e fechar, tá bom? Essa é a nossa aula de vida prática de hoje. Nossa atividade de hoje é na página 16. Com a ajuda de um adulto, pinte a letra C toda vez que ela aparecer na música. Mamãe, mamãe, eu te dou o meu carinho. Mamãe, mamãe, eu te dou muitos beijinhos. Quero que seja feliz, você é tudo que eu sempre quis. Vocês irão procurar a letrinha C e circular ela toda vez que ela aparecer aqui neste textinho, tá bom? Pinte a imagem cujo nome inicia com a letra C. Temos aqui flor, casaco e anel. Você vai pintar a imagem que inicia com esta letrinha aqui, a letra C. E embaixo vocês irão reproduzir a letra C maiúscula e a letra C minúscula. Capriche, meus amores!